Esse sou eu, no meu primeiro dia de Uber. Bom dia, senhor. Aceito uma água, uma bala. Que música o senhor quer ouvir? Pode ficar à vontade. Deu 10,75, mas vou deixar por 10. Esse sou eu, em uma semana de Uber. Água não tem, senhor, mas ainda tem bala. A gasolina tá um pouco cara, né? Não deu pra comprar água. Esse sou eu, em um mês de Uber. Não, foi 5,15, senhor. 5,15, é. Eu preciso dos 15 centavos. Não, não tem como, senhor. Isso é meu lucro, né? 15 centavos é meu lucro. Esse sou eu, 6 meses no Uber. Essa pessoa não vai descer, não. Não vai descer mais, não. Tem 5 minutos já que eu tô esperando. Vou esperar só dar minha taxa. Bem aqui, eu vou cancelar essa viagem aqui. Isabela, quem é a Isabela aí? Tô esperando a Isabela. Eu vou me embora, vou cancelar. A senhora tá indo pra onde, hein? Se for pra perto, não compensa pra mim, não. A senhora vai ter que me pagar por fora. Vamos fazer uma viagem por fora, que aí pelo aplicativo não dá pra ir, não. Esse sou eu há 1 ano no Uber. Tô de moletom e havaiana mesmo, qual o problema? Só tem essa música aí, se quiser. Os pneus tão careca, mas o problema é meu. O senhor quer que eu leve o senhor no destino ou quer comprar meu carro? Tô trabalhando, não. Desce.